Olha o acidente, o esporte como se o beleza, muito bem, vamos lá. Já pela reta dos boxes, pra bandeira quadriculada, mais uma vez pra Constantino Júnior. Aí já temos as luzes vermelhas acesas. Quando elas se apagarem, vai estar valendo a nona corrida do ano no Porsche GT3 Challenger. Opa, e aí problema sério. Tá vendo o que aconteceu? Quatro carros envolvidos. Curtando a vitória, mais uma vez, Daniel Moraes Schneider. Deixou para frear lá dentro o Beto Posses. Ricardo Rossetti costurou todo mundo por fora para ser o líder. Que manobra do Ricardo Rossetti. Estou super feliz de ter ganho a corrida maravilhosa e ainda sair liderando.